Eu sempre fui o tipo de mãe que está ali, mesmo quando ninguém nota. Na plateia do teatro escolar, na sala de espera do pronto-socorro, com a câmera na mão na formatura do ensino médio. Viúva desde que Camila tinha apenas 4 anos, dediquei tudo a ela. Meu tempo, meu amor, meus sonhos. Não reclamo. Ela foi, e ainda é, meu maior projeto de vida. Crescemos juntas, de certa forma. Eu reaprendendo a viver sem um parceiro, ela descobrindo o mundo com olhos grandes e curiosos. Camila era uma criança doce, sensível, daquelas que me abraçava sem motivo e dizia: "Mãe, você é minha melhor amiga." E eu acreditava que sempre seria assim. Que, mesmo quando ela crescesse, nosso laço seria inquebrável. Mas a vida tem seus próprios planos. Tudo começou a mudar quando ela entrou na faculdade e conheceu Rafael. Alto, bonito, olhar confiante demais para alguém tão jovem. Carismático, engraçado, falava como quem já sabia de tudo, e fazia questão de mostrar. Camila chegou em casa com os olhos brilhando. "Mãe, você precisa conhecer o Rafa. Ele é diferente." Diferente. Era mesmo. Desde o início, algo nele me incomodava. Não era só o jeito como me olhava, como se eu fosse um obstáculo. Era o modo como falava com os outros, sempre fazendo piada às custas de alguém. O tipo de charme que mascara uma arrogância fria. Tentei não julgar. Tentei sorrir e apoiar, como sempre fiz. Afinal, minha filha estava feliz. E eu queria, desesperadamente, continuar sendo parte da vida dela. Mas, pouco a pouco, fui notando o afastamento. Ela parou de me contar as coisas. As visitas ficaram mais curtas. Um dia, tentei aconselhá-la sobre algo que vi, uma atitude dele, grosseira, em um jantar, e ela simplesmente me cortou. "Mãe, você sempre exagera. O Rafael só está nervoso com o trabalho." Engoli em seco. Como tantas vezes. Porque falar demais podia afastá-la de vez. Porque, no fundo, eu sentia que meu lugar estava sendo tomado. E pior, tomado por alguém que escondia algo. Algo que nem minha filha, tão esperta, conseguia ver. Mas eu vi. E mesmo vendo, escolhi o silêncio. Eu era a mãe. E mães, às vezes engolem o grito para proteger o abraço. O anúncio veio como um balde de água fria, não pelo conteúdo, mas pelo tom. "Vou me casar com Rafael", Camila disse, sem sequer olhar nos meus olhos. Nada de abraços, lágrimas de emoção ou mãos dadas. Apenas palavras jogadas na mesa como se fossem triviais, como se eu não tivesse passado a vida inteira ao lado dela esperando participar desse momento. Tentei sorrir, disfarçar a pontada no peito. "Que notícia linda, filha! Como posso ajudar?" Ela respondeu rápido, fria. "Já está tudo encaminhado. A família dele vai cuidar de tudo." Ainda tentei. Me ofereci para fazer os convites à mão, organizar as flores, ajudar com o vestido, coisas de mãe. Coisas que sonhei a vida inteira em fazer com ela. Mas cada sugestão minha era recusada com uma desculpa ensaiada. "Já tem decoradora. Minha sogra vai me acompanhar. Não quero sobrecarregar você." Era como se minha presença incomodasse. Dias depois, vi o convite em cima da mesa da vizinha. Uma mulher com quem Camila mal falava. Peguei o envelope, o coração acelerado. Talvez o meu estivesse junto. Mas não estava. Meu nome não estava em nenhum lugar. Não fui convidada. Naquela noite, chorei em silêncio. Sentei na cozinha escura, com a caneca de chá esfriando nas mãos, e deixei as lágrimas caírem. Não liguei para ela. Não pedi explicações. Não implorei para estar no dia mais importante da vida dela. Se eu tivesse que forçar minha entrada, então talvez nunca tivesse tido lugar ali. Alguns dias depois, Dona Elza, minha vizinha, veio conversar comigo. Aquelas conversas de portão que começam leves, mas sempre escorregam para algo mais. Ela comentou que viu Rafael com uma moça diferente, dias antes do casamento. Não quero me meter, mas achei estranho. Estavam de mãos dadas, no shopping. A Camila sabe disso. Engoli o nó na garganta. Ela não quer saber, Elza. Não de mim. Porque eu já tinha tentado. Tentado abrir os olhos dela. E fui vista como ciumenta, amargurada, controladora.
O preço por tentar protegê-la foi ser apagada. A verdade é que, naquele momento, eu me senti órfã de filha, desconvidada da vida que eu mesma ajudei a construir, mas engoli o orgulho, como tantas vezes antes. Porque ainda era mãe. E mães, mesmo quando não são bem-vindas, continuam torcendo de longe. Acordei cedo, como de costume. O sol entrava suave pela janela, e o mundo lá fora parecia seguir normalmente. Mas dentro de mim, tudo estava em silêncio. Um silêncio pesado, espesso, como se aquele dia tivesse um gosto amargo que ninguém mais podia sentir. Era o dia do casamento da minha filha. Mas não havia flores na minha casa. Não havia vestido novo, nem maquiagem, nem um carro esperando lá fora. Apenas eu, e o vazio. Caminhei pelas ruas do bairro como quem busca ar. Passei pela pracinha onde Camila aprendeu a andar de bicicleta. Lembrei da festinha dos 6 anos, quando ela usou um vestidinho amarelo e disse que queria se casar comigo um dia, porque eu era o amor da vida dela. Agora ela estava se casando, e eu não estava lá. O celular vibrava de vez em quando com mensagens de parentes. Você não vai mesmo? Camila não te chamou? Mas por quê? Isso não está certo. Apaguei todas. Não tinha resposta. Doía não estar lá. Mas doía ainda mais essa sensação de que algo estava errado. E que eu, justamente eu, que sempre estive por perto, agora não podia fazer nada. Fui até a padaria. Comprei um pão doce que costumávamos dividir aos domingos. Voltei para casa, sentei na varanda, e observei o céu mudar de cor. Às 6 da tarde, soube que a cerimônia devia estar começando. Fechei os olhos e fiz uma prece silenciosa. Que ela estivesse feliz. Que estivesse segura. Que não precisasse, um dia, descobrir da forma mais dura que o amor também pode enganar. Jantei qualquer coisa. Não liguei a TV. Não chorei. Já não havia lágrimas. Fui para a cama mais cedo do que de costume. Mas não consegui dormir. Meu corpo repousava, mas o coração estava inquieto. Era como se algo estivesse por vir. Algo que eu ainda não sabia nomear, mas que já tocava a borda da minha intuição. E foi com esse pressentimento que finalmente adormeci. Sem festa. Sem música. Sem filha. Apenas uma mãe. Tentando dormir com um pedaço de si faltando. Era domingo. Ainda nem havia amanhecido por completo. O céu estava cinza. E a rua quieta. Eu tomava meu café, tentando preencher o vazio do dia anterior. Quando ouvi a batida, forte, urgente, quase deixei a xícara cair. Abri a porta devagar. E ali estava ele. Rafael. Desarrumado, com o terno amarrotado e a gravata solta no pescoço. Os olhos vermelhos, a barba por fazer, cheiro forte de bebida. Chorava sem controle. A imagem dele ali, desmoronando, parecia coisa de filme. Mas era real. E estava na minha porta. Fiquei muda por um instante. Ele respirou fundo, como se precisasse da minha permissão para falar. O casamento não aconteceu. Não reagi. Apenas o encarei, esperando que dissesse o resto. E ele disse. Ela descobriu, no altar, as mensagens, as fotos. A ex-namorada apareceu com tudo. Camila viu tudo ali, na frente de todos. Meu coração disparou. Ela me deixou lá. Virou as costas, com todo mundo olhando. Foi embora. E sabe qual foi a única coisa que ela disse antes de sair? Ele engoliu o choro, com dificuldade. Ela disse: a única pessoa que me avisou foi a minha mãe. E eu não quis ouvir. Fechei os olhos. Senti uma mistura estranha de dor, alívio e raiva. Ele continuou. Ela não quer me ver. Não atende, não fala com ninguém. Mas alguém disse que talvez você soubesse onde ela está. Que talvez você a convencesse. E por que eu faria isso, Rafael? Perguntei, firme. Ele ficou em silêncio. Não tinha resposta. Porque a verdade é que ele sabia. Eu não era mais sua aliada. Nunca fui. Eu vi além do sorriso dele desde o começo. E mesmo assim, calei, por amor à minha filha. E agora ele estava ali, na minha porta, destruído por aquilo que ele mesmo causou. Camila vai encontrar o caminho dela, com ou sem mim, eu disse, por fim. Mas você perdeu tudo. Não só ela, Rafael.
Perdeu a chance de ser melhor. Ele tentou argumentar, mas não deixei. Fechei a porta devagar, com o coração pesado, mas de pé. Naquele momento, percebi que minha filha, enfim, estava acordando. Não era mais a menina que ignorava conselhos. Era uma mulher que sabia o que merecia. E eu? Eu era, novamente, uma mãe presente. Mesmo de longe. Ele ficou parado ali, no corredor, esperando uma reação minha. E eu fiquei ali também, observando aquele homem desfeito, suado, com cheiro de álcool e arrependimento. Rafael não era mais o noivo confiante. Era só um menino perdido que finalmente colheu o que plantou. Por favor, ele murmurou, a voz falhando. Me ajuda a falar com a Camila. Me deixa explicar. Cruzei os braços. O coração ainda pesado pela dor de tudo o que vivi nos últimos meses. Respirei fundo, procurando palavras que não ferissem, mas que finalmente dissessem a verdade. Você tirou a filha de mim, falei, olhando nos olhos dele. Fez ela se afastar. Fez ela me chamar de amarga, de exagerada. Me excluiu do momento mais importante da vida dela. E agora, depois de destruir tudo, você quer que eu te devolva? Ele tentou se aproximar, estendeu a mão, como se ainda restasse um fio de conexão. Eu sei que errei, mas eu a amo, de verdade. Soltei um riso amargo. Não havia mais paciência em mim para discursos vazios. Você não sabe o que é amor, Rafael. Porque quem ama não mente. Quem ama não trai. Quem ama não separa mãe e filha por orgulho. Ele abaixou os olhos. Sabia que eu estava certa. E eu sabia que precisava encerrar aquilo ali. Sem ódio. Sem escândalo. Apenas com dignidade. Agora, vá embora. Eu não sou seu refúgio. A dor era enorme, mas a calma na minha voz era maior. Pela primeira vez, eu não chorei. Não pedi. Não tentei consertar nada. Apenas disse o que precisava ser dito. Rafael hesitou por um instante, como se esperasse que eu voltasse atrás. Mas não voltei. Dei um passo para dentro de casa e fechei a porta com firmeza. Do outro lado, silêncio. E naquele silêncio, percebi uma coisa. Pela primeira vez, eu tive a última palavra. E foi libertador. Foram dias longos. Silenciosos. Eu tentava me distrair com tarefas simples. Varrer a varanda, fazer chá, cuidar das plantas secas. Mas, por dentro, tudo em mim esperava. Não por ele. Por ela. Camila. E então, numa tarde cinzenta, ouvi passos leves no corredor. Quando abri a porta, ela estava lá. Abatida. Com o rosto pálido e os olhos inchados, como se não dormisse há dias. O cabelo preso de qualquer jeito, a roupa amassada. Me encarou como se fosse criança de novo, com medo de ser repreendida, mas desejando colo. Ficamos ali, frente a frente. Nenhuma de nós disse nada por alguns segundos. O mundo parecia ter parado. Até que ela respirou fundo, engoliu as lágrimas, e com a voz trêmula, disse: Mãe, me perdoa. As palavras vieram baixinho, quase sussurradas. Mas foram fortes o suficiente para quebrar tudo o que nos separava. Ela chorou. Eu também. Ela entrou devagar, como se pedisse permissão para voltar não só à casa, mas à nossa história. Sentou-se no sofá onde tantas vezes rimos, assistimos filmes, conversamos sobre a vida. Ele me afastou de tudo, mãe. Das minhas amigas, da família, dos meus sonhos. E principalmente de você. Eu via os sinais, mas fingia que não. Porque admitir era doloroso demais. Segurei suas mãos, frias como as minhas. Você tentou me avisar, mas eu achei que estava com ciúme. Que não confiava em mim. Não precisei dizer nada. Apenas abracei minha filha. Longa e silenciosamente. Um abraço de perdão, de retorno, de reconstrução. Eu sabia que você estava certa, mãe, ela sussurrou no meu ombro. Só demorei para aceitar. Passei a mão em seus cabelos, como fazia quando ela era pequena. E naquele momento, todas as mágoas começaram a se dissolver. Ela me contou tudo. Como descobriu as traições. Como confrontou Rafael. Como sentiu vergonha por ter me deixado de lado. E como, no fundo, sempre soube que eu nunca a abandonaria. Eu ouvi.
com o coração aberto. Porque quando uma mãe ama de verdade, o perdão não vem da razão, vem do amor que nunca deixou de existir. Naquela noite, comemos sopa, rimos baixinho e ficamos de mãos dadas até o sono chegar. E eu soube, minha filha tinha voltado. Não só para mim, mas para si mesma. Camila decidiu ficar. Pelo menos por um tempo. Chegou com uma mala pequena e um pedido tímido. Posso ficar aqui um pouco, até me reorganizar? Não havia necessidade de perguntar. Ela sabia que minha casa sempre foi sua casa. Mas, dessa vez, era diferente. Ela não voltava como menina, voltava como mulher ferida, disposta a reconstruir. Arrumamos o antigo quarto dela juntas. As paredes ainda tinham traços da adolescente sonhadora de antes. Posters de banda, uma prateleira com livros de romance e fotos antigas de viagens. Mas agora, ela trazia outra bagagem. Maturidade, dor e, finalmente, consciência. Camila começou a terapia na semana seguinte. Voltou a trabalhar como designer em uma agência da cidade e, aos poucos, retomou contato com amigas que havia deixado para trás. Eu observava tudo com um misto de orgulho e cuidado. Queria protegê-la, mas sabia que não podia fazer tudo por ela. O recomeço tinha que ser dela. Eu apenas oferecia o que sempre fui: um porto seguro. Nossas manhãs voltaram a ter cheirinho de café fresco e pão na chapa. Ela me contava sobre seus planos, mostrava ideias de projetos, ria das confusões do trabalho. À noite, cozinhávamos juntas, e a cozinha, que antes era silenciosa, se enchia de risadas e conversas sobre tudo e nada. Às vezes, ela chorava. Sozinha, no quarto. Eu ouvia os soluços atrás da porta. Não invadia, não cobrava. Apenas deixava chá morno na mesinha da sala, com um bilhete. Estou aqui, quando quiser. Outras vezes, ela me surpreendia com abraços repentinos. Fortes, silenciosos. Como se dissesse: obrigada por não ter desistido de mim. Foram semanas de reconstrução. Delicadas, mas profundas. Ela não era mais a mesma. E eu também não. Redescobri a alegria de tê-la por perto. Agora com outro olhar. Não mais como filha dependente, mas como mulher consciente, dona de si. A cada passo dela, meu coração se aquecia. Não porque ela precisava de mim, mas porque ela havia me escolhido, novamente. Com liberdade, com afeto. Ela pintou as unhas de vermelho, cortou o cabelo, voltou a usar as roupas coloridas que sempre amou. Começou a escrever em um blog sobre recomeços, sobre amor próprio, sobre como é possível se perder e se reencontrar. Nós duas, aos poucos, fomos curando feridas que nem sabíamos que existiam. Algumas com palavras, outras com silêncios confortáveis, como só mães e filhas conhecem. E eu entendi que, dessa vez, não era só mãe. Eu era o colo sem julgamento. O abrigo seguro depois da tempestade. O lar. E isso era mais do que suficiente. A casa está em silêncio agora. A noite avança devagar, e eu continuo aqui, sentada na poltrona da sala, com uma xícara de chá já frio nas mãos. A janela está entreaberta, e a brisa suave da madrugada me toca o rosto com carinho, como se soubesse o quanto meu coração está cheio. Camila dorme no sofá. Coberta com a manta azul que a avó dela costurou há tantos anos, ela parece, por um instante, aquela menininha de tranças e joelhos ralados que corria pela casa e me pedia para cantar antes de dormir. Mas agora, ela é mulher. Uma mulher que caiu, chorou, gritou, mas levantou. Eu a observo dormindo, tranquila, e sinto uma paz difícil de descrever. Não de vitória, nem de justiça, mas de acolhimento. Penso em tudo o que passamos. Em como, por um tempo, ela me viu como inimiga. Em como eu engoli a dor de não ser convidada para o momento mais importante da vida dela. Em como calei meus alertas para não afastá-la ainda mais. E, ainda assim, estive aqui. Sempre estive. Porque amor de mãe não precisa ser visto para ser verdadeiro. Ele não se mede pela presença nas festas, mas pela constância nos silêncios. Não fui ao casamento da minha filha. Mas fui quem estava aqui quando ela caiu. E fui quem segurou firme, não para impedir a queda, mas para oferecer o colo depois. O amor verdadeiro não grita, não exige. Ele espera. Com paciência.
Com firmeza. Com esperança. Durante aquele tempo todo em que ela se afastou, nunca tranquei a porta. Nunca deixei de preparar 2 xícaras de café, mesmo quando só eu bebia. Nunca tirei a foto dela da estante. Porque, no fundo, eu sabia. Sabia que uma hora ela veria com os próprios olhos aquilo que eu enxergava desde o começo. Sabia que a vida ensina, às vezes de forma dura, mas necessária. Sabia que o amor não precisa vencer. Só precisa permanecer. Hoje, Camila voltou. Diferente, ferida, mas inteira. Ela não precisou dizer muito. O abraço que me deu naquele dia, longo, trêmulo, apertado, disse tudo. E eu entendi. Ela não voltou porque perdeu. Ela voltou porque, finalmente, reconheceu onde sempre esteve o verdadeiro amor. Agora, olhando para ela, deitada ali no sofá, sinto que tudo valeu a pena. A dor. O silêncio. As noites acordada esperando uma mensagem. Tudo isso me preparou para esse momento. Porque ser mãe, é isso. É amar mesmo quando não é visto. É esperar mesmo sem promessas. É manter a porta aberta. Sempre. E hoje, mais do que nunca, eu sei. O amor de mãe nunca fecha a porta. Ele só espera, do lado de dentro.